Amigo de todos e pai de Pedrinho, Bruno Campelo seguiu seu caminho, tornou-se enfermeiro por puro amor. Já Carlos Antônio era cobrador, estava ansioso pra se aposentar, e Diva Teresa amava tocar seu belo piano de forma eloquente. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Há 40 anos, o mundo embarcava na aventura global hegemônica e neoliberal. Aqui no Brasil, a ditadura militar já ensaiava os primeiros passos rumo a uma outra ditadura, a financeira. A ordem naquele momento era de que o dinheiro estrangeiro injetado na economia brasileira serviria para engrenar a produção, criar empregos, fortalecer estados nacionais. E o discurso se fortaleceu com o tempo. O capitalismo assume e chafurda na sua verdadeira natureza, a exploração. Enquanto a economia é global, os estados continuam nacionais e competem entre si para atrair investimentos. Recursos nacionais são drenados para multiplicar o capital financeiro internacional. A verdade é que o ganho financeiro é bem maior que o ganho produtivo. Nesse jogo de ganância, muitos perdem. Empregos desaparecem. Hoje, o Brasil tem 100 milhões de trabalhadores, sendo que 40 milhões estão na economia informal. Estão todos desamparados e têm os seus direitos destituídos. A flexibilização só mascara a falácia de empresários de si mesmo. Elaine Cristina, grande para-atleta, fez 3 faculdades e ganhou medalha. Felipe Pedrosa vencia as batalhas, dirigindo Uber em busca da meta. Gastão Dias Júnior, pessoa discreta, na pediatria escolheu se doar. Horácia Coutinho e seu dom de cuidar de cada amigo, de cada parente. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Uma aparência democrática se mantém através de eleições regulares. Mas as democracias liberais são muito mais liberais do que democracias. A política se subordina numa ação financeira a serviço de meia dúzia. O Brasil possui 206 bilionários. A maioria deles não produz absolutamente nada. É dinheiro sustentado por títulos, não por trabalho. Seis famílias brasileiras tem mais dinheiro do que a metade dos mais pobres do povo. O Brasil vive uma realidade injusta, com diferenças abissais, que a cada dia se escancaram ainda mais. Só não vê quem não quer. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Quantos caem nesse abismo? Digam-me, quantos são esmagados? Carretão! O que foi, soldado? Senhorão, a
não sobrou ninguém, porra. Ganhamos? Sim. Ganhamos. Nos anos 2000, os governos mais populares e progressistas promoveram algum tipo de revisão dessa perversidade. O Estado começou a financiar com mais força bens e serviços públicos, saúde e educação. Mas nem eles foram capazes de enfrentar o dragão capitalista e foram engolidos. No limite de nossa jovem democracia, prevaleceu ainda a gênese conservadora das instituições. Que são colonizadoras, escravocratas, desde o berço. E mais uma vez, como já era previsível, aliam-se as mídias tradicionais, promovendo campanhas supostamente anticorrupção. E afastam as inúmeras lideranças populares, criminalizando a todos com mentiras de toda a ordem, comprometendo severamente o processo eleitoral. O que vemos é um retorno do militarismo, com os quartéis reestabelecidos no poder. Dessa vez legitimados pelo voto e apoiados pelo sistema financeiro, o retrocesso social é imenso. Desemprego, miséria, perseguição e violência e desmonte dos movimentos sociais. Somos a todo instante criminalizadas e cada vez mais violentadas e caçadas. Irama Carneiro, herói da estrada, foi caminhoneiro, ajudou o Brasil. Joana Maria, bisavó gentil, e Kátia Silene, uma mãe dedicada. Lenita Maria era muito animada, baiana de escola de samba samba. Margarida Veras amava ensinar, era professora bondosa e presente. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Capital financeiro é predador e vai destruindo o planeta. Inúmeras espécies vão desaparecendo. A natureza exaurida cobra um preço que não se paga em dinheiro. E o prejuízo ecológico é de todos nós. No Brasil, a política vive a crise institucional. A polícia é violenta. A vida não é respeitada. A vida já não é importante. E é nesse cenário caótico que surge a Covid-19. Duas tragédias se encontram. O Estado e seus fanáticos suicidas, em procissões motorizadas, conclamam a população ao trabalho compulsório. O lucro de alguns não pode diminuir. A proposta é um pacto com a morte. Mas esse governo tropeça nas próprias pernas através de um mecanismo mortífero que não suporta o laço. Como vimos, seus agentes entram em disputa, se denunciam, se demitem ou são demitidos. Enquanto isso, o vírus atinge a todas as pessoas de forma concreta e também simbólica. Nos matando por sufocamento. A situação é asfixiante. No meio dessa crise, o combate ao coronavírus nos faz perceber que saídas ou soluções individuais não têm como proporcionar a manutenção da vida nesse planeta.
As nossas vidas estão entrelaçadas. Só podemos vencer juntos. Norberto Eugênio era jogador, piloto, artista multifuncional. Olinda Menezes amava o Natal. Pascoal Stefano, dentista, pintor, curtia cinema, mas um sonhador que na pandemia parou de sonhar. A avó de Camille não vai lhe abraçar. Com Quitéria Mello não foi diferente. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Temos a arte e a poesia. Temos a utopia. E junto da dor surge a esperança. Esse é um tempo de redescoberta da solidariedade, de novas formas de convivência, de um novo jeito de viver. Precisamos inventar um mundo onde o acesso à saúde e à educação sejam gratuitos e constituam direitos inalienáveis. Um mundo unificado, onde as diferenças sejam respeitadas, protegidas e preservadas. Um mundo onde a gente não seja sufocada por nada nem ninguém. Um mundo onde o bem viver esteja garantido para todas as pessoas. Estamos aqui pela humanidade. Porque, como diz Guimarães Rosa, o correr da vida embrulha tudo. A vida é assim: esquenta e depois esfria, aperta e daí afrouxa, sossega, sossega e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. Se a vida é um bem comum, só podemos vivê-la em comunidade. Raimundo dos Santos, um homem guerreiro, o senhor dos rios, dos peixes também, Salvador José, baiano do bem, bebia cerveja e era roqueiro, Terezinha Maia sorria ligeiro, cuidava das plantas, cuidava do lar, Vanessa dos Santos era luz solar, mulher colorida e irreverente. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Nessa hora em que somos muitos, unidos pela vida, nós, artistas e fazedores de arte, queremos oferecer o nosso ofício à causa da vida. E a nossa existência, a nossa dignidade, depende da superação desse sistema cruel. Não para repudiar, mas para celebrar a existência, a jornada humana. E, portanto, torna-se crucial compreender que a única maneira de liquidar o dragão é cortar-lhe a cabeça. Aparar-lhe as unhas não serve de nada. Wilma Bassetti, vó especial, pros netos e filhos fazia banquete. Ivone Martins fazia um sorvete das mangas tiradas do pé do quintal. Zulmira de Souza, esposa leal, falava com Deus, vivia a rezar. O X da questão talvez seja amar. Por isso não seja tão indiferente. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. Se números frios não tocam a gente, espero que nomes consigam tocar. E números frios não tocam a gente. Espero que nomes consigam tocar. É preciso celebrar a vida em toda a sua pujança e diversidade. Viver é urgente.